Oi gente, hoje eu vim gravar o primeiro vídeo no canal, espero que vocês gostem. Então gente, eu trolei minha amiga. Essa aqui, olha gente. Gente, ela é minha amiga virtual, entendeu? Eu não conheço ela, só conheço pelo celular. Eu falei assim pra ela, bom dia, tudo bem, tudo bem, como foi essa noite? Ela foi respondendo, aí eu, aqui no tudo bem, eu esperei ela responder. Aí eu falei, não. Aí ela, por quê? Eu não vou poder mais falar com você. E esse coração partido. Aí ela falou assim, porque minha colega ficou falando várias coisas de pessoas virtuais pra minha mãe. Aí minha mãe disse que não quer falar com você. Nossa. Aí eu mandei essa carinha e falei, tchau. Ela, pera, eu te amo, tá? Aí ela, por que você não fala pra ela que me bloqueou e tal? Mas a gente continua se falando. Aí ela falou assim, também te amo. Aí eu falei, ela vai olhar meu celular. Mandei essas carinhas partidas e falei, tchau. Aí depois disso, gente, eu deixei bloqueado por alguns minutos só. Eu acordei agora. Aí eu fui lá e deixei bloqueado por alguns minutos. Aí ela, Maria, é trollagem. Aí ela, oi. Põe depois virar no meu canal, juro que te mato. Nome. Aí acabou, gente. Aí ela vai ter volta. Gente, espero que vocês gostem do primeiro vídeo do canal. Um beijo, tchau.